Agora quem vai aí? Tem alguma dúvida aí do salto aí, pessoal aí? Só tem o Rosa de Zeco lá? Ei? Tá preparado pra pular o senhor? Tá preparado mesmo? Olhe! Oi? Vai! Tá bom, tá bom. Voltando agora, voltando. Voltando agora. Só quem tá vindo, só quem tá vindo. Olha a maneira do pulo. Deixa a lancha parar pra poder saltar. Deixa ela fazer a parada. Thank you.
Muito bom! Muito bom! Ok! Vai vir, Leonardo! Bora! Tu vai voltar, Leonardo? Ei. Tu vem? Ei. Tu vai vir pra cá? Tô, é pra tomar material. Vambora! Vai botar aí na... Ave Maria. Ainda pra descer, é? É, só vai descer. Por que ele não tá aí, macho? Bora, Samuel, bora, rapaz! Esse cara não vai pular, não, viu? Olha só, tá aí.